Excuse me, what the fuck? Aí, aqui é o Doubles e seja bem-vindo ao mesmo vídeo. Dessa vez, mais vídeo Black Ops 1. E você não está vendo errado, cara. Olha a quantidade de players online nesse exato momento. 163.869. Pera, deixa eu ver a data que o B1 lançou aqui, só um segundo. Data de lançamento do Black Ops 1. 9 de novembro de 2010, mano. O jogo tem basicamente 9 anos e tem 163 mil players online, cara. Agora há pouco tava com 200 mil, mano. Eu vou pôr 200 mil no título, quer nem saber. Mano, você provavelmente deve estar muito confuso, deve estar perguntando, caralho, o que tá acontecendo? Por que tem tanto play online nesse jogo? Primeiramente porque ele é bom pra caralho. Segundamente, deve ser a mesma coisa que aconteceu ano passado e ano retrasado, que foi um youtuber alemão lá que reviu o jogo. Eu até fiz um vídeo, vou até pôr o trecho de eu explicando isso. Uma coisa assim? Não, teve um monte de gringo que veio comentar no vídeo lá, que era por causa de um youtuber chamado Hapsk Husher, que ele é um youtuber alemão. E, tipo, mano, eu entrei no canal dele e não entendi porra nenhuma, né? Como é que eu entendi também? Eu, tipo, não falo alemão, mas acho que basicamente ele reviveu esse jogo aqui. Eu não sei como, porque, se não me engano, ele tem só 100 mil inscritos, que é bastante, né? Mas, tipo, terei todos os inscritos dele e vim jogar B1, tá ligado? Então, eu não sei o que aconteceu, mas é alguma coisa desse tipo aí. Vou estar jogando um pouquinho de Black Ops 1, cara, que é meu Black Ops favorito de toda a franquia, velho. O Black Ops 2 é muito bom também, mas, cara, B1. Pode dar Guerra Fria com arma icônica. O jogo é muito bonito, os mapas são muito bons, cara. Todas as armas são boas e balanceadas, mas é FAMAS porque é FAMAS. Mas, mano, esse jogo é foda demais, mano. Sim, geralmente, na época do B1 eu não jogava Sniper, né? Mas geralmente tô jogando Sniper. O Sniper daqui não é difícil, mano. Eu não acho o Sniper do B1 difícil, tá ligado? Tipo, depois de jogar o Black Ops 4, velho, puta que pariu, velho. Aqui é easy peasy. Ah, velho, que joguinho deliciano. É só isso que eu tenho a dizer, mano. Nossa senhora. E aí, mano, tudo bom, velho? Tudo tranquilo? Aliás, me diga nos comentários, mano, qual o seu Black Ops favorito, cara? E se você falar BO3 ou BO4, eu vou te dar ban. Tá, mentira, não vou te dar ban. Mas não, né, cara, pelo amor de Deus. Aliás, se você joga B1 no Xbox, ou na real qualquer plataforma, né, mano, deixa seu console em português, velho, porque esse jogo é bugado, eu não sei porquê, mano. Se você deixa seu console em inglês no B1, ou, sei lá, você joga numa conta americana, você cai em sala gringa por algum motivo. Não faz sentido nenhum, velho. Matchmaking desse jogo é muito estranho, é o único código que faz isso. Em vez do bagulho procurar por ping, não, tipo, mano, não entendo, cara, é muito bugado, mas enfim. Pera, vou pegar o Blackboy rapidão aqui, tem um cara camperando. Ele não tava camperando, na real, ele tava parado, né? Ai, calma, calma, tá tudo sob controle, tudo sob controle. Ok, não, beleza, não. Vocês viram isso, né, velho? Tá bom. Falando sobre o B1, né, o Hit Detection da Triarch, que é uma coisa, olha, muito bom, mano, muito bom. Tipo, quando eu digo muito bom, quer dizer muito ruim, mas tudo bem. Escondeu. 2. Nossa, acertei, hein? Porra. Ah, ele escondeu, velho. Opa, vai aparecer o cara na direita aqui. Não, ele tá parado. E que? Eu errei o tiro. Nossa, tiro mais fácil do estádio, eu errei. E aí? Vamos pegar o Black, mano. Vamos pegar o Black, porque melhor streak da... O quê? O cara tá aqui aí. Mano, meus tremendos são muito burros, velho. Caralho, os caras é muito burro, tá? Eu morri por trás. Nossa, deu hit isso, velho. Nossa, deu hit isso, velho. Calma, tá tudo sob controle. Vou ruxar, eu mato na AUG mesmo, foda-se. Nossa, velho. Caralho, que laser que eu tenho no cara ali, mano. Calma aí, não, vou ter pra o Blackberry, cara. Eu só quero pra o Blackberry, só isso, tá ligado? Aê, matei. Que? Errei. Nossa, eu tô morto. Eu tô morto. Obrigado, teammate. Nossa, teammate, você é um deus, velho. É, não, não. Nossa, imagina se pega esse no scope alguém, velho. Meu Deus, nossa senhora. Nossa, meu Deus, é só isso que eu falo, eu não falo nada. GG, velho. GG easy. Nossa, Havana, cara. Esse mapa é muito bom, velho. Puta que pariu. A gente não curte ele, mas, cara, pra clipe, ele é muito bom, mano. Porque ele tem uns spawn muito previsível. Não só pra clipe, em geral, eu acho ele um mapa da hora, mano. Vai, vou ir pra SG, mano. Que porra, esse sniper aqui é top. Eliminate all hostiles. Mano, ainda bem que a comunidade do B1 não é um lixo, tá ligado? É muito difícil você achar hacker nesse jogo aqui. E tipo, o BO2 é... Opa, calma. Ah, não. Ah, não.
Ah, não, velho, por ter sido um clipe muito fácil. Quem tá com aquela Syntax, velho? Nossa, eu dei hit ainda. Né? Eu tô. Nossa, era... mano, era um clipe muito fácil ali, velho. Eu tô muito triste. Pau no cu do cara tá com a Syntax, não me deixou ver direito as paradas ali. Não sei quem foi, mas se você estiver vendo esse vídeo, vai se fuder. Um. Dois. Três. Quatro. Eu errei. O jogo, me deixa pegar um clipe, mano. Vai se fuder, tá. Talvez tenha sido culpa minha agora, mas, mano. Nossa, eu queria um clipezinho pro vídeo, velho. Que custa, meu? Ô, porra, eu já senti o marketing. Ah, velho, você não faz ideia o quanto eu tô me divertindo nesse jogo agora, velho. Meu Deus, ele é muito bom, tá ligado? É só não ter ninguém de ser consciente na sala que é suave, tá ligado? E de hack também, né? Mas é mais difícil achar hack nesse jogo. Eu vou matar, tinha um 4 ali, velho. Ah, velho, parece alguém. Meu Deus. Não, não, não. Aí já vai. É sacanagem. Sacanagem demais, velho. Nossa, mas eu odeio esse. Mentirou, mas vai se fuder. Opa, o cara ficou um black. Não, agora vai, agora vai. Não vai, não. Não vai, não. Não vai. Não vai nem foder. Na moral, velho, se você tem BO1 no seu Xbox One, 360, sei lá, PS3, vai jogar essa porra, mano. Tá. Nossa, tá muito da hora, velho. Eu não sei o que aconteceu, mas tá muito da hora. Ravana de novo, por favor, velho. Volta aí. Aliás, se você tem o BO1 no Xbox One, mano, faz isso aqui, velho. Vai nas configurações, daí você vai em sistema, idioma e localidade e deixa tudo Brasil, cara. Tudo português Brasil e é isso aí, mano. Aí você acha BR. Se você deixar outra língua aí, você vai cair no... Não, não vai dar certo, tá ligado? Tava caindo só gringo até eu fazer isso, mano. Tipo, tava na live brasileira, mas tava o jogo, tipo, meu console em inglês. Daí eu não tava achando por algum motivo. Ih, é o cara com mods na clan tag, mano. Se tiver com mods mesmo, pau no seu cu aí. A coisa que eu gostava de fazer no BO1 é isso aqui, velho. Clan tag que muda de cor, tá ligado? Você fica, né? Parece ser um modder, mas na real do jogo mesmo. Você pode ficar mudando a cor da clan tag no lobby ali. É da hora. Easy Magic, ZZZ, revela uma mensagem. Vamos ver a mensagem do Easy Magic. Caralho, sou seu fã. Eu também, mano. Sou seu fã. Mentira, não te conheço. Mas é nóis. Aquele coraçãozinho, que eu não sei se ele tá no Shone, né? Se eu mandar um emoji do coração, talvez ele não consiga ver se ele tiver no 360. No mistakes. Que? Mano, não, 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 dá uma câmera lenta nisso aí, velho. Eu não errei esse tiro, velho. É o BO1 trolando, velho. Eu não errei esse tiro nem aqui, nem na China, nem no... Sei lá, velho, não errei. Ah, yep. É só falar que não tem modder no jogo. Tem um cara com bagulho invisível, né? Provavelmente ele tem o quê? 3 anos e tá usando invisível no BO1, porque ele é retardado. Ai, ai, cara, por quê, mano? Esse live tava tão bom, é Ravana. Mas não, tem que ter uma arrombada invisível, né? Ponte, seu merda do caralho, vai se fuder, mano. Mandar aquela mensagem carinhosa, né? Tipo, sei lá, aquela mensagem, né? Que você, né? Isso mesmo. Pronto, agora que mandamos uma mensagem carinhosa pro modder, filho da puta desgraçado. Cara, eu nunca vou entender isso, velho. Qual que é a graça de usar mod em jogo, velho? Você é idiota, velho. Você é retardado. Ah, mano, eu não sei. Eu acho que é tanta gente online que cagou o matchmaking da parada. Meu Deus, eu não tô achando mais sala. Você não tem um monte de gente jogando essa merda. Ah, mas também não. Jogo de 2010, servidor, sei lá quanto tempo atrás, tipo, 200 mil players online. Imagino como que deve estar a parada. Pô, eu quero jogar mais um pouco só, mano. Só pra terminar o vídeo, senão eu vou ficar muito curto essa merda. Tá, sei lá. Vamos ver minhas mensagens da live enquanto isso. Tive uma mensagem de voz aqui. Eu vou achar alguma, mano. Pera aí, vamos ver. Calma aí. Caralho, ninguém manda mensagem de voz mais, velho. Que... porra é essa? Opa, mensagem de voz do Biel, mano. Vamos dar uma olhada. Vamos ver essa porra. Tô curioso. Depois eu só queria falar que tu é foda e que eu sou muito teu fã. Tamo junto, eu já vou liberar ele pra tu e teu amigo. Pô, mano, tamo junto pra caralho. Tá certo que você mandou essa mensagem 7 dias atrás e eu vi agora. Mas é doido pra caralho. Vamos tentar procurar de novo, velho. Espero que dê certo. Por favor, Bion. Eu só quero jogar Black Ops 1, cara. Não, né? Não é pedir muita coisa. Me deixe entrar numa sala, por favor. E... ah, ó, mano, tem 211 mil players online. O servidor deve estar, tipo, sofrendo, mano. Não é possível. Tá, eu vou tentar reiniciar meu jogo, velho. Eu vou reiniciar essa porra, vamos tomar que dê certo. Senão eu tenho que acabar vindo por aqui, velho. Sei lá, porque como é que eu vou jogar, tá ligado? Eu quero jogar BO1, nunca joguei outra coisa. Aí, cara, reiniciei o jogo e foi, mano. Nossa, Fire Range de novo. Eu amo esse mapa, mas... acho que era, né? Acho que não era pra ter reclamar de Fire Range. Bom, então basicamente isso, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostaram, deixe seu like. Se não gostaram, deixe seu like. Só vou acabar por aqui mesmo, porque eu realmente não tô conseguindo achar uma sala, tá ligado? E quando eu acho, a parada cai, então...
É. Entra no servidor do Discord se não quiser perder nenhum vídeo, ou me segue no Twitter, porque eu sempre aviso quando tem vídeo lá também. Porém, se você não usar nenhum dos dois, pode me seguir no Instagram lá, que eu posto algumas coisas lá, às vezes, não sei. É isso, mano. Até o próximo vídeo e peace out.